Rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Sei que tem uma galera aí que deve estar feliz, né? Afinal, muita gente pediu a demissão do Dorival Júnior. Essa demissão veio, já que não é mais técnico do Atlético, a gente não fala mais de Dorival Júnior aqui, não fala mais de Lucas Silvestre aqui. Agora o assunto é Eduardo Barros. Sei que tem muita gente que já pediu o Eduardo, sei que tem muita gente que está reticente ao que o Eduardo pode entregar, afinal um técnico novo, afinal um técnico ainda muito inexperiente, tem 11, 12 jogos ali com a equipe principal. Detalhe, no Campeonato Brasileiro não perdeu nenhum, conseguiu levar essa invencibilidade até a reta final. Mas será que é o técnico ideal para o Atlético nesse momento? Será que é realmente o técnico que vai fazer o Atlético voltar a jogar bola? Eu vou dividir esse vídeo em duas partes. A primeira eu vou falar sobre a parte humana, sobre a parte de lidar com os jogadores, que esse foi um dos grandes problemas que o Dorival teve. Então vamos entender se o Eduardo faz sentido nessa questão. E no vídeo de mais tarde, daqui a 4, 5 horinhas, está saindo um vídeo sobre estilo de jogo. O estilo de jogo do Eduardo faz sentido com o que o Atlético pensa, com o que o Atlético quer ver. Então vamos começar falando sobre esse lado humano. O Eduardo é um cara jovem, vamos traçar o perfil do Eduardo. O Eduardo é um cara jovem, o Eduardo é um cara muito estudioso, o Eduardo é um cara que soube aproveitar muito bem as oportunidades que o Atlético ofereceu para ele. Seja na equipe de aspirantes, onde foi o técnico ali na primeira metade do Campeonato Paranaense desse ano, seja como comandante ali na metodologia do jogo CAP, um dos coordenadores do jogo CAP, seja como técnico da equipe principal. Então é um cara que tem um sonho. É claro que o Eduardo quer ser um dos principais treinadores, um dos principais responsáveis pelo bom futebol dentro do cenário do futebol brasileiro. Então, para isso, ele sabe que ele tem que desempenhar bem as oportunidades que aparecem para ele. E, novamente, uma grande oportunidade aparece. Então, o fato dele ser muito pé no chão, dele saber que tem um caminho longo para trilhar, cara, faz meu olhinho brilhar, porque ele não vai dar mole ao ponto de desperdiçar. A gente pode esperar muito trabalho, a gente pode esperar muita dedicação, e a gente pode esperar, principalmente pelos cargos anteriores, coerência. Que o Dorival Júnior tinha boas ideias em fim de jogo, mas acho que ao longo de todo o trabalho dele, faltou um pouco de coerência. Faltou um pouco de coerência na hora de escalar, faltou um pouco de coerência na hora de pedir reforços, faltou um pouco de coerência em várias questões. E o Eduardo já mostrou ser um cara coerente. Um cara coerente para escalar quem realmente está melhor em campo. É um cara que conhece os jovens. A gente vai falar disso depois também. Mas já é um indício que pode aproveitar melhor. Pedrinho pode aproveitar melhor. Christian pode aproveitar melhor. O próprio Vitinho, ano passado, quando ele assumiu, deu as primeiras oportunidades para Abner. Conseguiu dar uma sequência para o Kelvin. Botou o Eric para jogar, botou o Vitinho para jogar, sabe? Então, mesmo sendo um treinador de um elenco mais glamuroso do que esse que o Atlético tem hoje, deu oportunidade para os jovens. Então, existe um indício, ainda mais de ter feito um trabalho ali no início do ano com todos esses garotos, que vai seguir utilizando a pesada como já fez num primeiro momento, quando assumiu o time principal. Então, acho que esse é um ponto muito importante. É um treinador que vai precisar lidar com um vestiário desgastado. A gente sabe que existe um desgaste entre os líderes do elenco, entre a diretoria que pode fazer mais mudanças. Então, é um cara que vai precisar ter jogo de cintura. Mas peguei para ver entrevistas, peguei para ver bastidores, peguei para ver como o Eduardo lida tanto com vitórias, tanto com derrotas, quanto com o próprio grupo. É um cara que admite quando errou. No jogo contra o Coritiba, que eu acho que foi a grande derrota do período do Eduardo Barros, falou: estratégia que eu tracei foi errada. Precisava fazer isso, isso, isso. Tem um discurso muito claro, sabe? Então a gente não vai ter que ver discursos fantasiosos, que era algo que irritava muito a torcida. Perdia jogando mal. Ah, mas se a gente jogou bem, isso não vai acontecer. O Eduardo é um cara muito claro, é um cara muito direto. Também sabe o que ele é bom, sabe entender as nuances do jogo, fala de fases de construção, fala de fases de defesa, usa termos táticos. Ou seja, é um cara que entende de futebol, sabe? Então, acho que para esse momento é importante também você ter conceitos táticos, você ter conceitos técnicos. Mas, principalmente, fala tete a tete com o grupo. Fala em questão de trabalho, fala em questão de merecimento. Fala em questão de oportunidade. Então, acho que
pro momento, você trazer um técnico de fora que não tem garantia nenhuma, absolutamente nenhuma, que vai dar jeito em um cenário caótico, que é mais ou menos isso que o Atlético vive, né? É, pode ajudar, pode melhorar a situação. Eu acho que o Eduardo é uma opção coerente o suficiente para a gente apostar em mais um jogador. O Atlético não aposta em um diretor de futebol novo, não aposta em vários jogadores muito jovens. Por que não ali no cargo de treinador? O cara parece ter confiança do grupo, o cara parece ser um cara muito direto em diversos assuntos que falta essa comunicação do torcedor com o clube, sabe? Então o Eduardo vai ser uma fonte para o torcedor entender o que está acontecendo. É um cara que fala, pô, não deu no futebol, não deu na tática, não deu na técnica, vai no coração, vai no espírito. Isso conta no futebol. Futebol não é só teoria, futebol não é só tática, faz parte também. Mas futebol é jogador se dedicar, futebol é jogador se dar carrinho, sabe? Então acho que trazer um lado humano pro jogo, falar de maneira direta com o elenco, falar de maneira direta sobre merecimento, sabe? Não é nome que vai escalar um ou outro jogador, não é valor que trouxe ele. E pelo menos foi o que ele fez até agora. Porque o Atlético investiu em vários jogadores do time de aspirantes e ele escalava outros, assim. Deu oportunidade para o Jajá, transformou o Pedrinho numa referência jogando numa posição que a gente sabe que o Pedrinho rende. Sabe? Então é um técnico que eu tenho esperança, é um técnico que vai precisar de muito apoio. Eu já falei isso na live mais cedo, mas você que está vendo esse vídeo, que tá de bobeira aí, manda uma mensagem ali no Instagram pro Eduardo Barros. Não vai mudar seu tempo, não vai matar seu dia, mas vai dar um respaldo para ele. E óbvio, precisa voltar a ganhar jogos. Porque a gente pode falar de vários conceitos aqui, mas o que faz a carreira de um treinador em um cenário completamente resultadista no futebol brasileiro é vencer, é ganhar, é somar 3 pontos, é subir na tabela, é frequentar G6, é frequentar G4. Então, é um técnico que recebe novamente uma grande oportunidade, sabe a oportunidade que está recebendo, quer abraçar essa oportunidade, como já abraçou a primeira, como já abraçou a segunda. Então, ele basicamente precisa fazer o quê? Precisa vencer. Vencer é fácil? Não. Mas aí entra competência, aí entra sabedoria de futebol, aí entra sabedoria de gestão. E o time sub-20, cara, parecia, sub-23, parecia ser um time bem unido, parecia ser uma equipe que falava de família em todo momento, falava de correr pelo outro em todo momento, sabe? Então Dorival não deu certo, por N questões. Acho que o do Eduardo tinha que ter assumido lá no começo, sabe? Ia pegar um cenário muito melhor, onde ele poderia ter montado a equipe, pedido reforços específicos, conversado mais com o scout. Porque o scout do Atlético trouxe 5 jogadores esse ano. Pedrão, o Edu, Ravanelli, Alvarado e o Fabinho, sabe? Então poderia ter uma integração maior entre os setores, mas a gente está em agosto, por um cenário completamente atípico, a temporada ainda está na sua metade, tem muita coisa para rolar, Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, e o Eduardo pode mudar esse cenário, o Eduardo pode fazer esse time jogar bola. Capacidade técnica, capacidade teórica, um cara que quer vencer, um cara que quer aproveitar a oportunidade, um cara que sabe que, da mesma maneira que os jogadores estão ali correndo pelo dele, ele vai precisar fazer o dele também, sabe? É um cara que é ambicioso, e a ambição não é ruim, se for de maneira saudável. E parece que a ambição do Eduardo é realmente de maneira saudável. Então vejo não só um lado teórico da coisa, mas vejo um ser humano pronto para assumir uma grande responsabilidade. Queria que tivesse recebido essa oportunidade antes. A gente pode garantir que vai ser o técnico até o resto da temporada. A gente não pode garantir que vai ser o técnico até o resto da temporada. Mas para isso acontecer, só depende dele. Se ele ganhar, não tem jeito. E não tem como a gente também anular o conteúdo resultadista do futebol brasileiro. É assim que é pautado. O Atlético é um time com vários conceitos interessantes, várias ideias muito interessantes, mas no final das contas é isso que importa. Beleza, rapaziada? Vamos ver como o Eduardo se comporta. É toda a sorte do mundo, professor Eduardo Barros. Se você puder, deixa a mensagem lá, dê essa moral pro professor, manda um direct. Pô, dá apoio. O Eduardo precisa de moral. O Eduardo tem todas as condições para fazer o Atlético voar. Mas para isso ele precisa de respaldo da diretoria, do elenco e da torcida.
da torcida, a gente pode fazer a nossa parte. O elenco parece gostar dele e a diretoria novamente confia. Então tá tudo atuando ali de maneira coesa. Vamos ver qual é a mudança de comportamento para o jogo contra o Bragantino. Mas acredito muito, muito, muito em Eduardo Barros.